Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vou mostrar para vocês novo Toyota Corolla GRS 2022. Quer saber todos os detalhes? Deixa o like, se inscreva no canal e bora pro vídeo. Novo Corolla GRS 2022 na tela para vocês. Meus amigos, mais um vídeo em parceria com os nossos amigos do site CarPoint News e Toyota Rodobens. Vou mostrar para vocês todos os detalhes dessa versão esportiva do sedã da marca japonesa, que está saindo por R$ 163 mil. E aí, será que vale a pena? Bonito, o carro tá demais, galera. Vou mostrar todos os detalhes, começando pela frente. Já temos farol com iluminação full LED, temos aqui dois filetes que funcionam como DRL, iluminação com projetor, muito lindo esse farol, que mescla em um acabamento interno num preto brilhante, com vários detalhes em cromado, invade bastante aqui a lateral do carro também, bastante preto brilhante também na grade principal do carro, design bem agressivo, linhas bem afiladas, assim como essa boca aqui bem agressiva também no para-choque. Olha só que legal que ficou. Temos farol de neblina também em LED, detalhe aerodinâmico aqui, ó, nessa lateral, dando uma cara realmente muito agressiva pro carro. Gostei demais. Linhas agressivas também aqui, ó, no capô do carro, chama bastante atenção, e assim como as rodas também. Olha só que interessante, mais preto brilhante, mesclando um cromado, logo da marca aqui no centro. Essa roda realmente nesse vermelho casou muito. Deixa eu ver o tamanho dela aqui para vocês. Olha só, aro 17, pneu 225, 45, pneus Bridgestone. Temos aqui o logo, né, alusivo à versão GR Sport. Retrovisor em preto brilhante com repetidor de seta em LED. Maçaneta na cor do carro com o botãozinho aqui do keyless, a chave é presencial. Coluna B em preto fosco, assim como na coluna C também. E olha só, galera, aqui atrás temos freio a disco também, tá? Ponto positivo. Bom, traseira achei muito interessante também. Olha só, as lanternas é parecida, né, com as outras versões. Acabamento aqui, nesse caso, é escurecido. Temos aqui esses apliques aerodinâmicos. Olha só, deixa eu vir mais aqui para trás para mostrar para vocês. Com esse difusor bem mais agressivo, tá? Iluminação também aqui na parte de baixo. Mais uma vez o logo GR Sport, nome do carro Corolla. Já temos câmera traseira aqui. Esse friso em cromado, né, já característico do carro, que acaba se unindo às lanternas, que também são em LED, tá? Depois assento tudo para vocês verem. Logo da marca e o destaque aqui fica para esse aerofólio também nesse mesmo acabamento brilhante. Olha só que bonito, deu um charme aí muito legal pro carro. Luzinha de freio e brake light com acabamento transparente. E detalhe também muito interessante dessa versão é o teto em preto. Olha só, diferencial bem bacana, afastando aí para vocês verem o carro de perfil. Realmente esse vermelho casou muito bem com essas rodas. E aqui, galera, aproveitar e mostrar para vocês, ó, que o banco do passageiro não tem os ajustes elétricos, tá? Mas lá do outro lado tem outras surpresas bem agradáveis que vou mostrar para vocês agora. Olha só, questão de acabamento, essa parte aqui toda macio toque, tá? Ponto positivo. Diferencial dessa versão, costuras em vermelho, maçaneta imitando aço escovado, preto brilhante aqui também. Nessa parte aqui também macio toque em couro, os comandos dos vidros elétricos, rebatimento elétrico do retrovisor também, saída de som normal. E aqui porta-garrafas com porta-objetos. Não temos soleiras, pedaleiras também normais. Aqui as alavancas para a gente abrir a mala e o bocal do combustível. Olha só esses bancos, muito bonitos, tá? Todo design alusivo a uma versão esportiva. Costura em vermelho aqui no centro, alguns pontos em vermelho também. Aqui, ó, onde a gente apoia a cabeça, tem o logo GR, tá? E uma pena que não temos os ajustes elétricos, são todos manuais. Mas temos aqui os viseiros do airbag. Esse carro já traz 7 airbags. Os tapetes ali também são diferenciados. Volante igual das outras versões, mas
Temos também costuras em vermelho, aqui alguns comandos da multimídia, tá? E do computador de bordo. E aqui, ó, piloto automático, assistente de faixa, controle de distância do carro da frente e mais opções da multimídia. Já temos aqui os pedal shifts, tá? Atrás do volante, acendimento dos faróis, acendimento automático, e a haste aqui de limpador dos para-brisas com função intermitente. Já temos também regulagens de altura e de profundidade, ponto positivo. Aqui ajuste de altura do faixa dos faróis, aqui, ó, farol alto automático, tá? Já traz esse item. Bom, nessa versão aqui temos esse painel diferenciado. Temos aqui o RPM, temperatura, velocidade, combustível ali, aquela telinha de 3.5 polegadas. Mas temos aqui, ó, o logo GR Sport, né? E alguns detalhes em vermelho. Deixa eu acender para vocês, ó. Botãozinho Start Stop, né? Botão de ignição. Deixa eu ligar o carro aqui. Foi. Olha só, já faz essa varredura. Iluminação branca, fica bem bonito, né? Dá esse contraste legal com esse preto. E aqui, ó, algumas funções para eu mostrar para vocês. Ó, inicialmente, na telinha ele dá velocidade em digital, colocando para o lado algumas informações de consumo e o índice de economia também. Ali ele mostra a questão do assistente de faixa, questão da multimídia, aqui dados de viagem, né? Trip A, Trip B também, informações de quilometragem. Aqui ele diz... Você tá ligado, né? O assistente de faixa, quanto a distância da frente, algumas configurações do painel, algumas mensagens do carro. Ele tá dizendo aí que o combustível tá baixo e depois ele volta para aquela tela inicial. Central multimídia aqui também, conhecida, né? De outros carros da marca. Já tem a Apple CarPlay Android Auto, 8 polegadas. O que eu gosto é que tem esses botões físicos aqui ao lado e aquela polêmica, né? Não temos aquele tubo aqui atrás, agora ela é fininha, show de bola. Ela é dividida em três janelinhas aqui, ó, informações de consumo, telefone aqui do áudio, menu, ele dá as opções de áudio, telefone, informação e configurações. Podemos mudar aí questão de áudio, informações do carro também, telefone, já traz Wi-Fi. Bastante funções aí, pessoal. As coisas que a gente usa aí no dia a dia, também te dá um histórico de consumo, tá? Mesma coisa aí do Trip A, do Trip B. E é isso aí, mais abaixo, detalhes aqui em preto brilhante, botãozinho de alerta normal, ar-condicionado, ele é digital, porém de uma zona só, poderiam ser duas, né? Mas essas duas zonas somente na versão top de linha. E aqui alguns comandos, né, de direcional do vento, para a gente desligar, também desembaçador. Detalhe interessante dessa versão, que essa costura vermelha também está presente aqui no painel, indicativos dos airbags, aqui tudo macio ao toque. Temos aqui uma entrada USB que fica escondidinha aqui, carregador por indução, aqui também no console central tudo em preto brilhante, modo esporte, a gente aperta, ele já aparece aqui no painel, bem pequenininho, que o botãozinho de controle de estabilidade e tração. O câmbio, meus amigos, é um CVT, tá? Uma pena, poderia ser um câmbio aí mais agressivo, podemos dizer assim, né? Já que o carro tem essa proposta agressiva. Ponto positivo é que temos aqui as posições todas iluminadas. Vou mostrar para vocês a câmera de ré. Olha só, legal que conforme você vira o volante, o ângulo de viragem acompanha. Temos o modo manual também. E aqui, ó, detalhe bacana para você que quer ser um cara exclusivo. Toda unidade desse Corolla GR, ele vem com a numeração. Então esse carro aqui, ó, é o número 1183. Bacana. Dois porta-copos. Alavanca de freio de mão normalzinha, apoio de braço também no mesmo esquema dos bancos, com aqui, ó, um baúzinho bem fundo com uma tomadinha 12 volts e mais uma entrada USB aqui, beleza? Deixa eu desligar o carro. Bom, porta-luvas, espaço generoso, não tô vendo iluminação aqui, hein? Uma pena, poderia ter. Retrovisor eletrocrômico, temos aqui as iluminações também, que não são em LED. Botãozinho pra gente desligar o alarme volumétrico. E aqui, ó, para-sol com iluminação espelho desse lado também. Vocês já notaram aí que a forração do teto é preta. Temos PQP também para todo mundo, inclusive aqui para o motorista, tá? E é isso, pessoal, aqui dentro, ó, mostrar a chave para vocês, igual das outras versões aí do Corolla, dos outros Corollas, né? Abertura e fechamento das portas e porta-malas. Cara, eu gostei desse interior, tá? Esse detalhezinho aqui em vermelho realmente dá uma diferença bem interessante. Parece ser uma coisa boba, mas no dia a dia, sim, para quem gosta aí de um carro com estilo mais esportivo, é bem legal. Aqui atrás, ó, mantém o padrão lá da frente, ponto positivo, tudo macio. Aqui também macio, maçaneta também no mesmo esquema, mais abaixo porta-objetos, porta-garrafas. Os bancos também legais, tá? No mesmo esquema. Aqui no centro,
é tipo um Alcântara, né? E aqui nas laterais é em couro, tá? Já tem apoio de cabeça para todo mundo. Detalhe que esse apoio aqui é integrado ao corpo do banco, tá? E cinto também de três pontos para todo mundo. Questão de espaço, o banco ele tá todo afastado para trás. Eu ainda tenho uma certa folga aqui, fico tranquilo. Temos porta revistas dos dois lados. Faltou aí uma entrada USB aqui, né? E saída de ar também. Mas temos esses porta-objetos aqui. O túnel central é bacana, ó, bem baixinho. Então, terceiro ocupante fica relativamente tranquilo. Inclusive, aqui no centro tem também apoio de braço com dois porta-copos. Tá bom? E ó, iluminação aqui também. Pessoal de trás e PQP com ganchinho também. Beleza? Vamos ver agora a motorização. Corolla GRS vem equipado com motorização 2.0 aspirada flex, que é de 177 cavalos de potência e 21 kg de torque, tá, pessoal? Vou deixar todas as informações aí na descrição do vídeo. Não temos aquela tampa cobrindo aqui a parte principal do motor, mas temos manta acústica e também não temos aí a haste pantográfica, tá? Fica devendo aí nesse aspecto. Questão de consumo. Vamos ver, na cidade ele faz 8 no etanol, 11.6 na gasolina, na estrada 9.7, 13.9 na gasolina, quilômetros por litro, tá? Acabou que eu esqueci de mostrar o espaço do porta-malas, estou com a chave aqui, ó. A gente consegue fazer a abertura. Olha só, espaço bem generoso, se eu não me engano são 470 litros, tá? De capacidade. Acabamento muito bom, tudo forradinho, os bancos ali são bipartidos, já temos iluminação também. Aqui não tem aquela parte, né, para cobrir esse pescoço de ganso, né? Então acaba perdendo um pouquinho de espaço, mas pelo menos aqui na lateral já tem esse nicho, né? Que já contribui para guardar algumas coisas a mais. O step normalzinho. Temos aqui as ferramentas também. Aqui fica o macaco. E aqui na parte de cima temos essa parte aqui toda coberta, praticamente quase toda a tampa é coberta. Bom, temos aqui também esse botãozinho que a gente consegue fazer a abertura e a câmera traseira que eu acho que eu já mostrei para vocês. Beleza? Vamos ver agora a iluminação. Mostrando agora como o Corolla fica com tudo aceso. Como eu disse no início do vídeo, iluminação full LED. Então temos esses dois filetes aqui que funcionam como DRL. Luz de seta no cantinho e o projetor onde fica farol alto e baixo. E mais embaixo temos aqui farol de neblina. No retrovisor temos a seta bem pequenininha ali no cantinho, né? E aqui atrás, iluminação também em LED, tá? Muito bonito, por sinal, essa disposição aqui, essa forma de acender, né? Temos aqui a luz de seta desse lado e desse outro lado temos aqui a lanterna de neblina, bem pequenininho, tá? Luz de placa é iluminação amarelinha, normal, vocês conseguem ver aí. Poderia ser tudo em LED também, galera. Mostrado para vocês todos os detalhes do Corolla GRS, carro muito bonito. Esse vermelho aqui então, porra, ficou muito show com essa roda aqui em preto. Realmente é um carro bem legal. E o que, que vocês acham? Será que vale a pena essa versão esportivada do Corolla? Bom, esse carro tá aqui na Toyota Rodobens, tá? Concessionária parceira do canal. Vou mostrar para vocês mais uma vez aqui o preço. Ó, esse carro hoje está saindo por R$ 163.290. Corolla GRS 2.0 Flex, modelo 21-22. Beleza? Vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima.